Eu pegando isso aí, eu sei que eu vou pegar. Era você pra me começar? Competição, né, cara? Eles acham os carros tudo igualzinho, sabe? Uhum. Só que é mais enrolado, né? Porque antes de cada corrida, os caras começam a ficar. Agora começou a corrida de verdade, aquele era só o treino. Olá, olá, olá.